Fala galera, como é que tá? Drew falando aqui mais uma vez, sejam bem-vindos a mais um episódio de Dragon Ball Z Budokai Tenkaichi 4. Agora com a Beta 5. Já não era sem tempo, né? Já tava um bom tempo sem novas atualizações isso aqui. Bem, infelizmente isso aqui não é a versão brasileira, então vai ficar no espanholzinho básico mesmo, mas tá de boa. Mas enfim, pessoal, hoje a gente tá fazendo esse desafio aqui que me chamou muita atenção. Só pra constar, ainda não joguei essa luta aqui. Tô deixando pra jogar aqui com vocês. Então, o que aparecer jogar em diante vai ser surpresa pra mim também. Vamos ver o que se trata. A quarta parede se rompeu e um inimigo inesperado apareceu. Rapaz, do que deve se tratar isso? Mas que anomalia transgênica é essa? Isso era pra ser o Vegito? Esse miserável, que demônios está tramando? Quem se crê que é? Gozado, tem até história. Tem a menor noção do enredo. Só sei que esse maluco transgênico é nosso oponente e nós temos que derrotá-lo. Ok, ele é bem forte. Só tenho a saber isso. Já apareceu o R3? Vamos ver o que se trata. Cara, de onde é que essa música que tá tocando, hein? Opa, transformação. Super Saiyajin 2, hein? Tá certo. Cara, eu tô com medo dessa música que tá tocando porque eu posso acabar levando flag. Bem, espero que dê bom, né? Uma coisa é certa, essa música combina muito com a situação. Ok? Combando aqui. Só não sei se vai ser suficiente, né? Outra R3? Aún no hemos terminado, insecto. Não me provoques. Maravilha, hein? Sério isso? Devo te dizer, de que forma vou derrotar este monstro? Vegeta tá um pouco puro de tenerlo. O que vai suceder agora? Resiste, por favor, papá, papá! Raúl, te lo dije! ¡No interfieras en esto! ¡Potan, esta vez vamos a ganarle! Hagan lo que quieran, pero no me culpen después. Eu não tenho a menor noção do que tá acontecendo, só tô seguindo com a história. E mais uma vez eu digo, eu espero que essa música não me dê flag. Tá, eu sei que eu tô bastante quieto aqui, mas agora que tá esquecendo um momento muito tenso. Isso! Tipo, a música e a situação que essa história tá te propondo te deixa muito tenso pra lutar. Ok, tô precisando fazer alguma coisa. Eita! Ih, caramba! Essa foi por muito pouco! Como é? Colisão? Ih, rapaz! Lá vai! Eita! Na boa, eu não tenho noção de como eu tô tenso!
fue el más poderoso que haya hecho. Señor Goku, no lo haga, es peligroso acercarse a él. No tengo otra alternativa más que pelear. ¡Kakaroto! ¡Vegeta! ¡Es hora de fusionarnos para acabar con todo esto! ¡Esta será la última vez! ¿Entendido? ¡Sí! ¡Es un poder sorprendente! ¿Pero cuánto poder tienen esos dos? He venido especialmente para derrotarte. ¿Qué te pareció? Na boa, por um momento eu pensei que ia dar Vegito, não Godita. Mas tá valendo. De todas as formas, essa anomalia não deixa ser o próprio Vegito, né? Mas na boa, que skin zoada. Que personagem eles estão tentando criar com esse cara? Isto é impossível. Na boa, eu queria saber o enredo dessa luta. Ok, então. Vamos ver o que posso fazer. Ok. Então vamos começar jogando com tudo. Não tá tão difícil quanto aparenta. Ok, vamos com muita calma. Foi mal se eu ficar calado por muito tempo aqui. Eu não vou arriscar colisão com isso não. Ok, sério, continua sendo o mesmo Godita. Ah, que droga. Outro tirando um danozinho bom, hein. Que tipo, eu aperto uma vez o quadrado e vai como se tivesse sido um botão forte. Eita. Não posso falar muito não, porque senão só poder relembrar os combos do Godito. Ok. Vem pra cima. Uma coisa que eu pude averiguar. Eles consertaram o defeito das explosões. No quinto hit, o cara cai. Mas não foram todas as explosões que eles consertaram isso. Eita! Não, ainda não. Na boa, tô ficando cansado, paca. Ok, vamos tentar finalizar agora. Só esperar a oportunidade. Ha! Deu mole! Agora foi! Tchau! É o quê? O que é isso? O X superior? Rapaz, eu não posso acreditar! Essa é a música do Dragon Ball Super! Isso pode me dar com certeza um flag! Ai, socorro! Tô com um cara nível 10 na minha frente do buraco com a multa. Eita! Vixe! Eu não consegui fazer nada! Rapaz! Acho que eu... Sai! Vamos no combo! Só espero não ter que tirar a música do jogo, né? Eita! Sai fora! Ok, tá na hora de me concentrar mais do que nunca agora.
Cara, tô com muito medo dessa música dar ruim. Ah, droga. Não, nem não. Pô, se me pega com uma dessa, eu perco duas barras de vida. Que isso, na estratégia? Pô, tiro um pouco mais de uma barra enquanto ele tira duas. Tem que cuidar pra não cair no ultimate dele, né? Engraçado que eles também mudaram as partes aqui do Vegito Blue. Que pela foto dá pra saber que é o Vegito Blue, né? Ai! Ah não! Já chega de cair em combo! Pô, que maluco chato! Eu não acredito que eu tô caindo em combo tão simples assim. Eu devo estar realmente esgotado. Cai fora! Quase, tem que ser ligeiro agora, hein? Vai lá! Mais uma vez, silêncio. Representa um momento de tensão. Vai lá! Pra finalizar. Bem, eu espero que finalize dessa vez, né? Na boa, que personagem é esse, hein? Quem souber, deixa nos comentários. Tá, eu sei que eu dei dito, mas por fora. Rapaz, mas que desafio mais complicado, né? Fala sério. Mas é isso aí, pessoal. Com isso, a gente completou esse desafio absurdo. Se esse vídeo sair, é porque as músicas não deram ruim. Pelo menos eu espero que não deem. Bem, e com isso eu vou encerrar o vídeo por aqui, pessoal. Depois eu vou conferir os outros desafios. Caso queiram continuar vendo o Budokai Tenkaichi 4, chama no chão aquele like pra fortalecer o meu ânimo. Os comentários estão aí pra qualquer coisa que quiserem comentar. Muito obrigado mesmo por assistirem. Falou e até a próxima. Fui!